Que tem a particularidade de ser flexível ao ponto de cada central de rendimento escolher os seus parceiros. Eu disse ainda bem que o caminho foi esse, foi o caminho de facto de criar soluções para que o central de rendimento possa fazer aquilo que esteve na gênese do seu lançamento e da sua execução, que é o permitir que haja aqui atividades de surf pensadas ao mais alto rendimento, ou seja, de alta competição, não tanto de formação, mas viradas sobretudo para os atletas de alta competição, de alto rendimento, e que de alguma forma, dessa forma, se consiga ter aqui um calendário de eventos, de jornadas também, de estágios, dos atletas, de presença aqui, de clubes também, de outros países que venham para cá, usufruir destas instalações, do mar, aqui, que é importante, e que dessa forma contribuam para ajudar para a sustentabilidade desses projetos. Vejo aqui, exatamente, nesta parede, muitas provas já desenvolvidas pelo CERF, talvez por isso é que têm sido escolhidos como um dos parceiros privilegiados para este centro de rendimento. Naturalmente, satisfação por conseguirmos juntar um conjunto significativo de entidades públicas e privadas, Câmara Municipal, Escolas Superiores, IPDJ, Federação Portuguesa de Surf, que vão trabalhar em conjunto de forma a otimizar esta magnífica instalação, este centro de alto rendimento, que irá permitir não só a realização de estágios, seleções para as nossas equipas nacionais e para os nossos atletas, mas também a oportunidade de trazer seleções, equipas e atletas de outros países para rentabilizar naturalmente todas estas instalações e ao mesmo tempo também fazer grandes eventos desportivos nesta área e desta forma projetar o surf nacional, o desporto e em particular também a região norte e o concelho de Viana do Castelo. Hoje foi um dia extremamente importante para o Centro de Alto Rendimento de Surf de Viana do Castelo. Foi instituída a Comissão de Gestão Local, constituída por 5 entidades, a Câmara Municipal, a Federação Portuguesa de Surf, o Instituto de Desporto e Juventude e a Escola Superior de Desporto e Lazer e do Surf de Viana, o que vem, de facto, este clube já tem vindo a trabalhar, mas agora está, é oficial, que temos o protocolo assinado e, de facto, são as entidades que melhor podem levar a bom porto este centro. E estamos a crer que será mais valia estarmos organizados em rede, em parceria, porque em parceria conseguimos evidentemente superar todas as nossas dificuldades.